Bom dia, galera! Bem-vindos ao canal do Cabo Velho! Tudo bom com vocês? É isso aí, mais uma pescaria pé na areia aqui na praia de Boa Viagem, Niterói! Hoje é dia 8 de novembro e estamos nesta pequenina praia de Niterói, a praia de Boa Viagem. É uma praia aqui situada dentro da Baía de Guanabara. Tempo hoje tá frio, tava chuviscando, mas hoje é véspera de lua cheia. Tem um aplicativo aí, o Tábua das Marés, recomendou que hoje teria movimentação, hoje teria uns peixinhos aí. Pessoal da canoa aí remando, valeu. Mais ali na frente vou dar um close, é um museu de arte moderna de Niterói, é o MAM, museu de arte moderna. Essa praia aqui tá um pouquinho suja, a areia, um pouquinho não, tá bastante suja aqui a areia. A maré traz todo o lixo da Baía de Guanabara para cá. Entendeu? Hoje ela amanheceu um pouco suja. Mas visualmente é muito bonita. Visualmente é bonito. Tem esse probleminha aí da sujeira, né? Todo mundo sabe que a Baía de Guanabara, infelizmente, é muito suja, né? Muito degradada pelo homem. Mas é um local muito bonito de se ver. Mais ali na frente, onde tem aquele navio ali, é o pesqueiro de Graguatá. A gente já fez um videozinho lá, pescando no pesqueiro de Graguatá. E é isso aí, minha galera. Eu vou armar aqui as varas. Já tem o descanso pronto aqui. O outro descanso tá ali. Vamos ver se vai sair um siri aqui, quem sabe. Vou aguardar a diminuição do trânsito aí de canoa, né? O pessoal tá treinando aí. E é isso aí. É linha na água, peixe no anzol. Valeu, pescador. Tamo junto. Ó, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho. Valeu? Dá essa moral aí pro Cabo Velho e não deixa de se inscrever, valeu? Tamo junto! Alô, galera! Primeiro peixinho do dia. Não podia deixar de ser ela, a cocoroca. Olha a cocoroca aí, cocoroquinha aí. Vamos soltar porque ela tá pequena. Valeu? Vai voltar pra vida. A isca de hoje é camarão ferrinho. E é aquilo, galera. Mais uma vez eu lhe peço, se inscreva no canal, deixa seu like, seu joinha. E vambora que é linha na água, peixe no anzol. Tamo junto! Aí, ó. Vamos devolver a cocoroquinha aqui pra água. Vamos devolver pra vida. Vai lá. Olha lá aí. Aê, meu compadre, toda hora tem, toda hora tem. Corvina aí, ó. Olha a corvina. É isso aí, meu compadre. Vem que tem, vem que tem. É isso aí! Mais uma cocoroca aí, ó! Mais uma cocoroquinha! Vai voltar pra vida! Vai voltar pra vida! Hoje só tá dando elas! Pintou uma corvina aí, uma corvinota! Mas a cocoroca que tá mordendo! Vamos soltar! Vamos lá! Ah,
Ó, bagrão, veio machucado, hein? Bagrão aí veio machucado. Tá bonito, hein? Quem gosta de fazer uma moqueca, bagrão tá arrumado. A pena que ele veio machucado, né? Mas tirar ele do anzol, tem que ter cuidado aí por causa do ferrão dele aí. Valeu! Aí, ó, corvinotazinha aí. Vem que tem, tá rendendo, hein? Tá rendendo. Vambora, linha na água, peixe no anzol. Vem que tem, meu compadre. Toda hora tem. Aê, meu compadre. Toda hora tem. Toda hora tem. Ó o bagrão. Bonito. Toda hora tem. É isso aí. Olha ela aí, ó. Sempre ela. Sempre ela. Mas tá valendo. É isso aí, meu compadre. Vem que tem. É. Linha na água, peixe no anzol, meu compadre. Aí, bom. Aê, meu compadre, ó. Toda hora tem mais uma corvinota. Corvina, ó. Show de bola. Mais uma aí. Valeu. E, ó, deixa seu like, seu comentário e se inscreva. Valeu, galerinha. Tamo junto, pescador. Aí, ó. Mais uma. É isso aí. Mais uma pra conta do pai. Mais uma pra conta do pai. Vem que tem. A corvina tá largada aqui na praia de Boa Viagem, Niterói. Vem com o pai. Aí, na moral, o pai tá chato na corvina. O pai tá chato. É isso aí, vem que tem, meu compadre, ó, deixe seu like, se inscreva no canal, deixe seu joinha, para receber as notificações, tamo junto, pescador! Aí, ó, vem que tem, meu compadre, toda hora tem, ó, o pai tá chato na corvina. Pai tá chato aí. Vem que tem. Ó, mais uma corvina pra conta. Mais uma corvina. É isso aí, praia de Boa Viagem, Niterói. Tá chovendo. Ó, tô de capa de chuva. Botei a capa de chuva, mas ó, os peixes não param. Vem comigo, vem que tem. E as cocorocas não param. Cocoroca, isso aqui tá graudinho, hein? Acabou de sair mais uma, mano.